Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que esteja tudo bem com vocês. Então, bora para o nosso segundo dia. E então, já peço desculpa pelos barulhos, porque como esse vídeo toda semana, não é sempre que eu vou conseguir esse silêncio aqui, tá bom? Hoje nós vamos comer arroz. Eu amo arroz assim, gente, ó, amarelinho, feijão batido, salada, ovo e carne de porco. Então, antes de mais nada, não esqueça de deixar o seu like, seu comentário, que isso é muito importante aqui pro canal. Gente, eu amo misturar comida. Então, eu vou misturar aqui. Eu acho que fica mais gostoso. Não sei vocês. Então, vou misturar a comidinha que eu gosto. Gente, eu achei que hoje também ia ter silêncio, mas a Poliana resolveu vir pra cá hoje. Então é isso aí, gente. Casa é assim mesmo, né? Ainda não tem um estúdio, não é o meu sonho. Eu com estúdio. Querem? Nossa, a imagem hoje tá ótima, hein? Gostei. Tá bom demais. Na minha opinião, quando a comida tá mais simples, mais gostosa ela fica. Minha mãe, ela fez amizade com a nova vizinha, né? Aí, ela tem uma nenenzinha, um nenenzinho, um menino. E o nenê tá com pneumonia. Aí eu tava falando com minha mãe, né? Que é só chegar a época de frio, gente. Meu Deus do céu. O que tem de criança que adoece? Gente, essa cama tá tão boa hoje. Ela tá até me mostrando que a minha blusa preta tá cheia de bolinho. E que tem uma linha solta aqui, ó. Eu ia contar hoje um negócio que eu fiz quando eu fui pra um resort, mas vou deixar pra contar no próximo vídeo. Nesse aqui, eu quero falar sobre. Vocês acreditam na lei da atração?
Esse ovo tá tão gostoso. É sobre o que vocês querem conquistar, vocês. É, tirar foto, deixar a imagem no celular, olhar todo dia, sempre mentalizar. Então. Aí deixa eu falar pra vocês. Por que que eu tô falando isso? Eu tava mexendo nas minhas coisas, arrumando minhas coisas. Aí eu encontrei um caderninho. No caderninho, eu coloquei tudo que eu queria conquistar. Só que ainda faltam três coisas que eu não conquistei ainda. Mas tudo que eu coloquei lá, eu fui conquistando. Um exemplo. Eu sempre quis ter uma geladeira nova. Comprei uma geladeira. Eu sempre quis ter uma fritadeira, eu comprei uma fritadeira. Meu filho, gente, eu coloquei que eu sempre quis ser mãe. Um negócio da lei da atração. E eu consegui isso. É uma coisa muito doida. E o mais recente, gente, foi que eu queria um celular novo. E eu consegui. E esse foi recente. Tipo assim, eu não anotei nesse caderninho. Mas eu coloquei que eu coloquei assim, que eu queria um celular novo pro canal. E eu consegui, tipo. O YouTube, é porque o YouTube também começou a me mostrar muito vídeo sobre lei da atração. Aí eu fui. Aí foi coincidência, tudo coincidência, sabe? Tá muito gostoso. Então, meus amores, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo para vocês e até amanhã. Tchau! Amanhã eu trago a história para vocês sobre uma vez que eu fui no resort. Então, tchauzinho. Não esqueça de deixar o seu like, seu comentário, que isso é muito importante para mim, gente. Tchau!